vida pra você, meu baixinho, que é o futuro, do mundo. É isso aí, é verdade. Você é a esperança do mundo mais digno, mais bonito, com mais justiça. Não tenha medo, baixinho, não tenha medo do seu futuro, não tenha medo dos seus sonhos. Você, baixinho, é a pessoa mais especial desse mundo. Acredite nisso, acredite em você. Bom dia pra você, sua majestade, meu baixinho. O mundo gira em torno de você, baixinho. Você é o centro das atenções. De verdade, você é o nosso reizinho. E pra você aqui tem tudo. Brincadeiras, atrações e muita coisa gostosa. E se você quer, você pode ficar até meio dia e 20 brincando com a gente. De verdade. Pulando aí do outro lado e a gente pulando aqui. Obrigado aos meus baixinhos por terem vindo. Espero que vocês se divirtam. Obrigado aos responsáveis por terem trazido os meus baixinhos. E pra você, gatinho, pra você, gatinha, um bom dia! E viva o quê? Na bochecha, um caminhão de beijinhos derramados na sua cabecinha, baixinho. Você com o aniversariante de hoje. Pra você, um segredinho novo. Sabe aquilo que você gostaria de ouvir hoje? Aguarde, calma, calma que você vai ouvir, calma. Você também tá afim de ganhar? Aquilo, Espera aí, tá? E pra você, baixinho, cedinho, o nosso parabéns só pra você. Parabéns. Hoje é o seu dia, que dia mais feliz. Parabéns, parabéns. Cante novamente, que a gente pede bis. É bis, é bis, é bis, é bis, é bis. É hora, é hora, é hora, é hora, é hora. Ratinho, baixinho, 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 baixinho. Hoje vai ser uma receber amigos, é bom a gente fazer amigos, é bom a gente ter amigos, mas o mais importante é ser amigo. Difícil e importante, mas eu sei que você consegue. Você é meu amigo. E pra você, meu amiguinho, meu baixinho, você que gosta de coisas gostosas, atrações, desenhos, brincadeiras, show, vem, vem, vem que tem. Sim, vamos ter atrações incríveis. Vamos ter zero. Vamos ter sorteios. Vamos ter brincadeiras. E eu posso ter você? Então fica comigo, vamos curtir um super desenho. E depois eu volto. Tchau, tchau. E vamos dando pega, estica e puxa. E viva o quê? E viva a festa da Xuxa. Um, dois, cinco, nove, dez.
Tá, Chuchu? Não, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Entendeu? Coisa, hein? Mas olha, você precisa entender, você não pode ficar fora dessa, porque se você ficar, você vai perder muita coisa gostosa. Gostosa, aqueles biscoitos Triunfo pra você comer em qualquer lugar, a qualquer hora. Não fica fora dessa, né, baixinho? Vamos lá, escreva pra gente. Dentro da carta, não pode esquecer de escrever o quê, Frentinha? Você tem que escrever quais são as três coisas que você mais gosta ou as três coisas que você menos gosta no nosso show. Vamos lá, Xuxão. Bonitinho de escolar aqui, né? Quem ganhou foi Rafael Lima de Lima. Lima de Lima? De quem? Lima de Lima. Rafael, Rafael de Lima. É, Lima de Lima. Praça Bom Pastor, 1386, Engenho do Meio, Recife, Pernambuco! Um gol! Ganhou! Rafa, que delícia, hein, Rafa? Em qualquer lugar, a qualquer hora pra você, hein, Rafa? Xuxinha, querida, eu gosto muito de você e também do Moderninho, da Pitucha. Xuxinha, te adoro. Tenho 5 anos, meu nome é Rafael. E Rafael Lima de Lima, é isso aí. Praça Bom Pastor, 1386, Engenho do Meio, Recife, Pernambuco. Rafael, olha só que você ganhou, Rafael. Uma caixinha cheinha de biscoito Triunfo. Legal, né, Rafa? Oh, Triunfo. Que é o seguinte, você que está fazendo aniversário esse mês, você manda pra gente assim, aniversariante do mês de outubro. Você que faz aniversário no mês de novembro, você escreve, aniversariante do mês de novembro. Você que faz aniversário no mês de dezembro, escreva, aniversariante do mês de dezembro, janeiro, fevereiro, março, abril e o nosso endereço. Rua Saturnino de Brito, 74, Jardim Botânico, Rio de Janeiro. E o CEP, 22.470, tá? Aí dentro da carta manda uma foto sua, pode ser pequena, não importa o tamanho. A data de nascimento sua, tá legal? Que a gente vai mostrar a sua foto, que todo final do mês de outubro nós vamos tirar duas fotos, todo final do mês de novembro nós também vamos tirar fotos, de dezembro, vamos tirar fotos, vamos tirar cartas, e a gente vai mostrar a foto do vencedor e vai ganhar 1.000 presentes, mas muitos presentes, tá? Nós vamos fazer a sua festa, mas você tem que escrever pra gente, tá legal? Agora vamos à brincadeira da Corrida Carona, que é o seguinte, temos o Marcos brincando com o Cláudio, o Frederico brincando com o Márcio, a Ana Paula brincando com a Ana Cláudia e a Maria brincando com a Patrícia. E é o seguinte, a brincadeira, Catuxa e Chiquita. Vocês vão primeiro de carrinho até ali. Chega até no dengue, encosta no dengue e volta de carona. O pé tem que ser em cima, tá vendo? Ó, não pode tirar o pé de cima. Se o pé escorregar, para onde é que você, o pé escorregou, põe o pé em cima e continua, tá? Não vale me enganar, hein? Promete pra mim que vocês não vão me enganar? Eu vou estar olhando, tá bom? Vamos lá então, vamos ver quem vai ganhar. Menino contra menina, hein? Volta de carro, de carona. Vamos lá, carona. Ah, não vale levantar, não vale levantar. Vai de carrinho. Vai de carrinho. Volta de carona e não vale levantar, hein? Pula, pula, entrou lá na minha casa. Da porta da cozinha foi atrás da criançada. Vamos lá, vamos lá. Um grito fez, estava bem. Tá todo mundo direitinho, vamos lá. Pula, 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 pula e faz pirula. O sapinho lá de
aqui, aqui. Tô vendo. Foram os meninos! Márcio e Frederico. Legal, ninguém me enganou. Gostei dessa, hein? Frederico ganhou disco, ganhou brinquedo e revista. E vai mandar um beijinho pra quem, Frederico? Pra minha mãe, pro meu pai, pro meu irmão, pros meus familiares, pra você. Mamãe caiu da cama e a titia da janela. Me deixou vendo navios. Márcio, quer mandar um beijinho pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai, pra você. Agora dei só dois. Dei só dois agora. Liga assim, nunca aconteceu também, não dou. E se você tá afim de brincar com a gente, se liga no nosso telefone 29477732, ramal 2242. Não, é uma praga que tá batendo em mim na hora que eu tô falando. Vamos ver um super desenho, depois eu volto. Tá com mais brincadeiras pra você. Tchau, tchau. Ele subiu num fado, quando ele apareceu, eu ai, gritou. Aí depois, sabe, depois veio meu cachorro, Xuxa, ele correu atrás, au, au, au. Aí ele fugiu, ele até que não é muito feio não, sabe, a não ser que ele pisca o olho, mas ele é bonitinho, viu, gosto dele. O sapo pula, pula, só queria brincadeira. Quando ele entrou no quarto, tocou fogo na fogueira. Mamãe caiu da cama e a titia da janela. O sapo pula, pula, pulou na peruca dela. Ai, eu não sei. Vocês gostam dessa voz? Eu gosto. Outra. É. Fofinho, fofinha, atenção. Outra. Ah, agora vamos lá. Agora é grosso. Vamos ver quem pode ganhar meu querido pônei. É claro que tem que ser menino, né? Se for menino, vai ganhar foguetão. Corta. Gostou? Gostei, Chu. É? Então vamos ver quem vai ganhar. Ah, não, moderninho. Ah, moderninho. Moderninho. Não faz isso. Me dá. Como brigam esses dois? Ah, o que tem que botar dentro da carta, hein? Prontinho. É, você tem que escrever quais são as três coisas que você mais curte ou as três coisas que você menos curte no nosso show. E quem ganhou o Foguetex foi Ricardo Bianchi Dias, que mora na rua Operário, número 74, Vila Garrido, Vila Valera. Valera? Valera? Pode ser? Não, você que tá Velha. Não, Velhares. Vila Velha. Vila Velha. Vila Velha, Espírito Santo! Xuxa, assiste seu programa quase todos os dias. E as três coisas que eu mais gosto. Você. Humble, moderninho e frentinha! Gostaria de ganhar um brinquedo do seu programa. Tenho 12 anos. Muito bem, gatinho. Ricardão, você acaba de ganhar Foguetex da... Estrela! Folclórico? Tem? Tá afim de se apresentar aqui e ganhar muitos prêmios e ainda sem convite pra participar aqui do nosso show? Numa boa, mas numa boa, legal mesmo, tá? Então, olha, nós vamos fazer tipo um concurso, né? O melhor que será o vencedor. Grupo Folclórico, você que tá afim de mostrar a sua dança portuguesa, japonesa, gaúcha... Baiana, enfim, grupo folclórico aqui no nosso show, se liga no nosso telefone e entre em contato com a nossa produção e fale, olha, eu tenho um grupo assim, e depois nós vamos mostrar um monte de grupos e um vencedor que ganhará muitas coisas, tá? Então vamos lá, 294-7732, ramal 2242, tá? Grupo folclórico Mirim. Agora tá pintando no pedaço a minha colega de trabalho. Muda mais bola. Obrigada. A minha colega de trabalho que é pura e natural. Agora na Antártica. E é o seguinte, vamos ver quem consegue acertar mais a Antártica. Se é a Cecília ou se é o André. André, quando eu apitar, você começa a jogar os bambolês. Se você acertar, ou você, Cecília, se vocês acertarem, cada vez que acertar,
pique total. Cada vez que errar, pique fraco, tá? E é o seguinte, se por acaso vocês conseguirem... Nosso recorde foram 8 bambolês. Se vocês conseguirem 9, vocês vão bater o nosso recorde. Então nós temos presente surpresa pra vocês, tá? Vamos lá, então quem vai começar? Cecília ou André? Então, Cecília, tá cá. Vamos lá? Já viu que não bateu o nosso recorde. Agora se a Cecília conseguir 2, já é vencedora, hein, Cissa? Então vamos lá, boa sorte pra você. Agora, o primeiríssimo lugar, que foi pouco, né, André? A de convir, foi pouquinho. Dá aqui pra mim, Praga. Ô, Dengue, desculpa. André, fala assim comigo. Guaraná Antártica, que é puro e natural. Guaraná Antártica, que é puro e natural. Guaraná Antártica, que é puro e puro e natural. Mas bem rápido. Guaraná Antártica, puro e natural. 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 Tu me enganou, hein? Tu me enganou, tu embolou aí. André, vai mandar um beijinho pra quem? Pra toda a minha família e pra você. Obrigada. Ai, ele me enganou. Me enganou bravo, meu. Quem que gosta de me enganar, né? Agora vamos curtir um desenho e depois eu volto. Tem gente até aqui, ó, na... fala da vida, fala, em vez de aproveitar, tem tanta coisa, mas tanta coisa, puxa, como tem, boas, coisas boas, ruins, só pinta na cabeça de que tem coisa ruim mesmo, que o mundo tá cheio de coisa boa. Você já reparou uma coisa? Eu tava indo de Maceió para Aracaju, olhando para as nuvens. As nuvens, elas começam a formar desenhos. Você já brincou? Eu vi uma senhora, uma velhinha, sentada numa cadeira de roda, numa cadeira de balanço, com um pé assim pra cima numa almofada. Direitinho. Nas nuvens. Ah, tu não viu que tu tava conversando. É, quer que eu fale com quem tá conversando? Então tá. Viu? Ah. Então agora vamos fazer o tato perfeito e vamos esquecer de tricotar. Vamos parar de tricotar. Joel tá representando os gatinhos. Joel, a gente vai tapar o teu olho aqui, tá? Pitu? Paquito, então, e a Pitu chamou o microfone.
E eu vou te dar uma coisa na mão. Tu tem só 2 segundos pra tentar adivinhar, tá? Só 2 segundos. Cadê? Joel, toma, 2 segundos, hein? Esponja. Acertou, Joel. 1 ponto. Fica com o tricotão também, aí esqueceram, né? 1 ponto. Deixa eu me ver. Peraí, Raul. Toma, Raul. Ó, peraí, deixa eu mostrar primeiro. Ah, Raul. Ó, vira. Ai. Alho. Alho, alho, boa. Que... Ai, eu também entendi. Ai. Raul, 2 pontos para os meninos. É Ilã. Ilã. É Ilã? Ilã. Calma, Ilã. O Sirianca. Pois muito bem. 3 pontos para os meninos que estão com tato perfeitérrimo. Perfeitíssimo, perfeito. Muito bem, muito bem, muito bem. Cláudia. Agora é com você, hein, gata? Se prepara. É de verdade. Cláudia. Ao pimentão. Muito bem, muito bem, muito bem. 1 ponto para as meninas. Ah, é de verdade? É comível? Tu nem sabe se era bom? Mônica. Mônica. Ferro. Muito bem, muito bem, muito bem. Estou muito emocionada, está todo mundo acertando. Vem cá, Fraguete. Ah, ei, esse aqui vai? Ó, ó. Tá? Patrícia. Acabou, Paty, o tempo. E a Paty não falou. E os meninos ganharam por 1 ponto. Olha, Paty, o que você errou, ó. Olha. É? O que tu não falou, Paty? Eu tava tentando adivinhar. Aí quando você falou, acabou o tempo, e que eu ia falar. Eu devia ter falado em cima. Toma, toma, manda, nota. E os meninos são os vencedores. Ganharam revista, disco e brinquedo. E o Raul vai mandar um beijinho pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai e pra você. Obrigada, Raul. Raul, você gosta de sopa ou de sobremesa? Quê? Você gosta de sopa ou de sobremesa? Sobremesa. Entendeu se ele gosta de sopa ou de sobremesa? Ilan, quer mandar um beijinho pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai, pra Lívia e pra você. Obrigada, Ilan. Agora temos o Joel, que vai mandar um beijinho pra quem? Pro meu pai, pra minha mãe e pra você. Obrigada, Joel. Agora, tenho desejo. Ah, tá, Flávia, obrigada. Agora tem um desenho, mas eu volto, tá? Para os meus baixinhos que estão escrevendo, se liga que você pode ganhar um baú cheio de bombom de chocolate de Zioli. No final do mês, o que, que pode ganhar, moderninho? É chocolate do Batica! Para! É assim, garoto, você tem que fazer assim. Quando eu falar para, tu faz... Para! Tá, vamos lá. Chama a Dizioli pra dentro. Eu não falei o que é. Chama a Dizioli pra dentro. Dizioli! Não, pra dentro. Dizioli! Oh, meu Deus! Nossa! Que isso, Ju? É uma carta. Vamos ver quem vai ganhar um baú cheio de bombons e chocolate Dizioli. Pergunta!
Quem ganhou foi Ediane Conceição Damasceno, que mora na rua Magalhães de Almeida, Bacabal, Maranhão! E dentro da carta tem que botar o quê, Frentinha? Você tem que colocar quais são as três coisas que você mais curte ou as três coisas que você menos curte no nosso show. Bacabal, querida Xuxa. Xuxa, rainha dos baixinhos. Oi, boneca, tudo bem? Olha, fofinha, as três coisas que eu mais gosto são as paquitas, o moderninho e você, boneca. Olha, Xuxa, eu adoro todo o seu show, porque ele é um mundo encantado das crianças. Xuxa, você é um pouco do céu no espaço que os seus baixinhos não tiveram. Você é um pouco do ar que eles não puderam respirar. Você é um pouco do sol que iluminou a mente dos baixinhos. Enfim, Xuxa, você é tudo para os baixinhos. Beijinho, beijinho e tchau, tchau. Desculpe os erros, viu, gatinha? Sua admiradora, Eliane. Ô, Eliane, que gracinha. Gracinha, viu? Aliás, acho que eu nunca recebi uma carta assim. Quer dizer, eu já recebi carta bem carinhosa, mas essa tá muito, muito carinhosa. Eliane, muitos beijinhos para você e para você. Muitos bombons e muito chocolate de Zioli! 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 Obrigada, Zioli! Eu digo barbosinho, e você, o que diz? Comi, agora! Eu digo barbosinha! Eu digo barbosinha! Você diz barbosinha! Você diz barbosinha! Barbosinha! Me mando com você! Temos a Marcela brincando com a Ana Paula. E temos também o Frederico brincando com o Marcos. Quando eu apitar, Marcos vai vir aqui no minhocão. Tchuc, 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 sai com a bola, tá, Marcos? Volta, entrega aqui pro Frederico. Frederico pega a bola rapidamente, passa esse trajeto. Again. Sai com a bola, volta, tá? Mesma coisa, Marcela. Vum, sai com a bola, volta. Ana Paula pega. Sai, vum, tá? Quem fizer isso primeiro, que será os... Quem conseguir fazer isso primeiro serão os vencedores. Aí. Vamos lá? Menino contra menina. Começou! Vai, vai, Marcela! Vai, vai! Vai, Marcela! O menino saiu! Volta, volta, volta rápido! Aqui, a Marcela tá aqui, hein? Vai, vai, vai! Frederico tá esperando! Vai! Pega, Frederico! Pega! Rápido, rápido, Frederico! Eu digo! Vai, Ana Paula, mais rápido, Ana Paula, mais rápido! Sai rápido, volta, Ana Paula, volta! Volta! Ai, você ele vai sair! Diz. Calor! Tá, não! Frederico e Marcos. Sai, Eteu! Você diz! Vamos lá, temos o Marcos que ganhou revista e brinquedo e vai mandar um beijinho pra quem? Pai, minha mãe, pra você. Obrigada, Caco. Frederico. Pra minha mãe, pro meu pai, pra minha irmã e pra você. Obrigada, Fred. E agora então vamos fazer quem canta mais alto, vamos? Vem você. Cadê um gatinho? Então vem, Fábio. Fica em pé, fica em pé. Tá, pode falar com a tua mãe. Qual é teu nome? Aline. E o teu é Fábio, né? Vamos ver quem canta mais alto. O que quer fazer, Aline? Tem que cantar bem alto. Qualquer música. Atirei um pau no gato, parabéns pra você. Ciranda, cirandinha. Qualquer música, tá? Mas bem
alto. Vamos começar pelo Fábio primeiro? Vamos lá, Fábio. Vamos ver a Aline. Aline, qualquer música que tu queira. Pode ser Tirei o Pau no Gato, né? O que você quiser. Bem alto, mais alto que o Fábio. Vamos lá. Se foi o gatinho. Palmas para o Fábio. Para a Aline. Para o Fábio. É que tem um pouquinho mais de menina. Não é, mas é verdade. Mas a torcida também tá para ela, Marlene Matos. Vamos dar dois? Vamos lá. Então, alô, alô. Ah, é. Vamos, Marlene. Vamos. Olha o Padilho. Ele cutuca, Marlene. Fábio, quer mandar um beijinho pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai e pra você. Obrigada, Fábio. Aline, quer mandar um beijinho pra quem? Pra minha mãe, pro meu pai e pra você. Obrigada. Padilha, tá na hora? Tá? Tá, vou te dar um desenho, tá? Fecha os olhos. Abre. Olha lá. Desenho. Vai lá, pega ele. Vai, vai. Calói, baixinho, pra você, baixinha. E se você não conseguir ganhar dessa vez aqui no nosso show, use a nossa campanha aí, a nossa campanha aí na sua casa, que é o seguinte, chega aqui assim, aí seu pai tá vendo televisão, encosta pertinho dele assim, aí fala, não se esquece da minha! Calói! Não, tá sem alto. Vai. Não se esqueça da minha! Calói! Que bom isso! Calor! Ah, eu também quero fazer! Calor! Chega! Deu louco, Xuxão! Mas... Xuxão, Xuxão, pega aí, Xuxão! Só ganha quem escreveu pra cá, hein? E o nosso endereço já sabe qual é? Diga aí, moderninho. Rua Saturnino de Brito, 74, Jardim Botânico, Rio de Janeiro. E o CEP, povo brasileiro, é 22.470. E o que tem que dizer dentro, hein, Trentinha? Você tem que dizer quais são as três coisas que você mais gosta ou as três coisas que você menos gosta no nosso show. E quem ganhou... foi a Viviane que mora na rua Godofredo Araújo, 130, é, Dores do Jundiaí, Minas Gerais! Minas Gerais! Em tua companhia, quero ficar para o meu amor te dar. Xuxa, eu gosto muito de você. Meu nome é Viviane, tenho 4 anos, assisto seu programa todos os dias. As três coisas que eu mais gosto são He-Man, She-Ra e Smurf. As três coisas que eu não gosto. Rumble, Galaxy, Ranger e Galtar. Xuxa, eu gostaria que você mandasse um presente pra mim, tá? E uma foto. Adoro você, Xuxa. Meu endereço é... e repetiu. Legal, gata. Você que mora em Minas Gerais, Viviane, você vai ganhar uma foto. Mas junto, lá vai o presente. Um super presente. Pro... a brincadeira.
brincadeira de roubar a laranja no sítio da vovó. Temos um gato e uma gatinha. A Rejane representando as gatinhas e temos o Cláudio representando os gatinhos. Quando eu apitar, o Cláudio vai ter aquele cone azul, encosta, volta e vem até aqui, começa a pegar as laranjas, botar dentro da blusa, no short, não pode deixar cair. Se cair, não vale pegá-las. E para de pegar as laranjas quando parar a música, tá? Tudo bem? Rejane, você vai até ali, encosta no cone vermelho e volta e começa a pegar as laranjas. Põe aqui, não deixa cair no chão. Para de pegar as laranjas quando parar a música, tá bom? Boa sorte pra vocês dois. Vamos ver quem vai ganhar. Se vai ser a menina ou o menino. Começou! Vai, vai, vai! Rápido, rápido! Volta, volta, volta! Toda lua! Toda lua! Toda lua! Toda lua! Doraça, meu zebu, Doraça, no cipé, Doraça, Satanás. Matou o figurão, foi pra Copacabana, roubou uma Juani. Pelo rádio da polícia, ela manda seu recado. Pelo rádio da polícia, ela manda seu recado. Get out! Parou. Uma laranja, duas laranjas. Deixa que eu pego e deixa eu cair, né? Três laranjas. Quatro. Cinco laranjas. Cinco mais um. Seis. Seis mais um? Sete. Sete mais um? Oito. Oito mais uma laranja? Nove. Nove laranjas mais uma laranja? Dez. Dez laranjas mais uma laranja? Onze. Onze mais uma? Doze. Doze mais uma? Treze. Treze mais uma? Quatorze. Quatorze. 14 a 13 e o Cláudio ganhou por uma laranja! Cláudio, quer mandar um beijinho pra quem? Pro meu pai, pra minha mãe, pra Suzana e pra você. Alô, polícia! Eu tô usando! Obrigada, Cláudio! E agora vamos fazer. Vamos fazer. Não, não, vamos fazer. É, não vale piscar? Vamos? Não vale piscar? Vem cá, você, Betinho. A Joana. Jo, vira pra mim. Você não pode piscar, tá? Aguenta o máximo que você puder, tá legal? Abre os olhos. Posso ir? Gostaria de já. Oh, deu uma piscadinha, Jo, mas tu tava aguentando legal, hein, gata? Anderson, vamos fazer? Não vale piscar? Então abre os olhos, abre os olhos, olha pros meus olhos. E já piscou, já piscou, já piscou, já piscou, já piscou. Vamos fazer então, repórter, um gato e uma gata. Ele de calça verde. Já foi? Deixa eu pegar aqui. Então vem, você, Joel. E vem, Renata. Já brincou, Renata? Já brincou? Não? Opa, caiu, Renata. Joel e Renata, vocês vão ter que falar aqui, sim. Aqui é Joel, repórter do show da Xuxa. E vou entrevistar, pode entrevistar a Chiquita, a Paquita, a Pitucho, o Dengue, a Praga ou eu. Faça três perguntas, tá? Acabou? Aí vem você. Aqui é Renata, repórter do show da Xuxa, e vou entrevistar a Praga, por exemplo. Faça três perguntas, tá? Tudo bem? Então vamos começar por quem? Joel? Vamos lá, Joel. Aqui é o repórter do show da Xuxa, entrevistando a Xuxa. Fala aqui, repórter Joel. Aqui é o repórter Joel. Como você se sente fazendo esse programa? Muito bem, Joel. Muito bem mesmo. Qual é seu nome? Hã? Qual é seu nome? Ah, é Maria da Graça Xuxa Meneghel. Qual é o nome da sua mãe? Alda Flores Meneghel. Muito bem, Joel. Fez três perguntas rapidinho. Praga, querido, saia de cima do meu pezinho. Vamos lá, Renata. Quem é Renata? Quer entrevistar a Paquita. Você tem 17. Essa nem brasileiro acredita, meu filho. Qual é seu nome? André.
Você tem namorado? Não. Muito bem, fizeram a pergunta assim, né? Na bucha mesmo. Agora vocês é que vão dizer quem fez a reportagem melhor, tá? Vamos lá então. Palmas para o Joel. Vamos lá, gente. Palmas para o Joel. Para a Renata. Para o Joel. Para a Renata. A Marlene disse os dois? A Marlene tá boazinha hoje. Vem. Ah, Renata, quer mandar um beijinho pra quem? Pra minha tia Neida, pra minhas amigas da dança, pra você. Obrigada, Renata. Joel, quer mandar um beijinho pra quem? Pro meu pai, pra minha mãe, pra você e pra Suzana Ferrão. Obrigada, Joel. Quem é a Suzana Ferrão? Bem, vamos curtir agora um desenho e eu volto, tá? Tchau, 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 tchau. Começa com chu e termina com nha. É chunha! Não, e o meio? É qui. É qui, então fica chuquinha. Chuquinha! Não! Não! E o que começa com ri? O que começa com ri e acaba com bem. Ok, já brincaram bastante, agora vamos trabalhar. Não trabalhou direito, hein? Você tá despedido. Fecha na minha linha, vai embora, vai embora. Fecha na minha linha, tchau pra você. Tchau, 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 tchau. E foi embora. Quem ganhou foi a Aline Gomes dos Santos, que mora na rua Espadarte, que é da quadra 33, lote 40. Tchau pra você, você não trabalha bem. Ogiva, Cabo Frio, Rio de Janeiro. Ele tá lá olhando, Xuxa. Tô vendo, deixa, Prontinho. Oi, Xuxa, tudo bem? Xuxa, gosto muito do seu programa, assisto todos os dias. As três coisas que eu mais gosto, Iox, She-Ra, He-Man. E as três coisas que eu não gosto, Galaxy Ranger, Rumble e o Praga. Olha, meu nome é Aline, tenho 8 anos, estou na primeira série do primeiro grau. Gostaria de ganhar alguma coisa no seu programa. Mil beijinhos, Aline. Aline, você acaba de ganhar? Não vem, não. Do. Faz isso! Vai! Chuquinha! Tá? Estrela! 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 Ligadinho no nosso show e tão curtindo de montão, vou dar um alô quente pra vocês. Vocês mandam realmente nesse pedaço. Se vocês gostarem dessa atração que vocês vão ver com seus olhinhos, telefone pra gente que vai voltar, tá? 294-7732 ramal 2242. E eles vieram do circo espacial, aquele circo diferente, bonito, que tá lá em São Paulo. Vamos ver então, Kennedy, equilíbrio sobre cilindros do circo espacial, no show da Xuxa. Gente, gosta de brincar de circo, dar com palhotas, fazer palhaçada. A gente adora imitar os bichos, como é bom brincar. A gente...
Kennedy. Ah, eu falei no começo os Kennedy, certo, mas aqui não tá Kennedy? Tá. Ah, então é Kennedy. Então, baixinho. Kennedy, equilíbrio sobre cilindro. Se você curtiu, ele pode voltar. É só você ligar pra gente e pedir Kennedy, tá? 294-7732 Ramal 2242. Bonita roupa de vocês, viu? Obrigada por terem vindo. E agora nós vamos curtir um super desenho. E eu volto. Curtir no lanche, no café da manhã, no almoço, enfim, a qualquer hora. Que você pode, deve. Biscoitinhos e bolachinhas, Mabel, torradinhas e bem amadas e vitaminadas. Bom demais, né? No nosso show tem. Quem é mal? Quem não come? Who's bad? Vamos lá, Mabel, entra! Who's bad? Vem, Mabel! Vem! Agora vamos curtir a atração musical no nosso show. Demoraram a pintar, mas voltaram num pedaço. E vamos curtir de montão. Zero no show da Xuxa. Fazer pra se purificar.
muitas vidas pra viver, tentando se encontrar. Tantas coisas por fazer pra se purificar. Não consigo mais sonhar. Já me basta o que vivi, sofrendo ao desejar. Que maras que eu não consegui. Gostou da musiquinha nova? Gostei, mas a tabeinha não tava gostando muito, ficou tudo vermelhinha. Precisa de muito sangue pra cantar, ela fica... É, né? Eu tava vendo ali, se tivesse uma câmera, ia mostrar pros baixinhos, tava assim. De tanto que você berrava, é verdade, dali dá pra ver. Eu vou no médico, então. Quem sabe o que é isso? Não, é porque você tava forçando muito, tava cantando muito forte. Sabe que eu dou o maior gás quando eu venho aqui no seu programa. Que bom. E o teu filho tá vendo o nosso show? Tá, eu acho que vai ver, claro. Sempre hoje eu tô com... Tua mãe não veio hoje. Tô com a minha filhada, com a Júlia e com a Silvinha aí. E a tua mãe não veio hoje, né? Mas ele vem no próximo. Tá tudo bem, vocês? E seus olhos castanhos e azuis? Ele tem, ele não... Ele, né? Se você gosta de... Se você vê uma gata que fala, eu adoro olhos castanhos, você fecha o azul. Aí você fala, eu adoro olhos azuis, você fecha o castanho e fica com o olho azul, numa boa. Agora vamos curtir mais um pouquinho de Zero e depois um super desenho. Tchau, tchau! Pra seguir na incerteza de chegar, quem decide por partir só pensa em procurar. Tantas vidas pra viver, tentando se encontrar. Tantas coisas por fazer, pra se purificar. Não consigo mais sonhar. Já me basta o que vivi, sofrendo ao desejar. E nada que eu não consegui. Beijinhos para os meus baixinhos que estão escrevendo, que estão telefonando, que estão participando do nosso show, mandando sugestões, reclamações, participando dos nossos concursos, participando dos nossos sorteios, enfim. Beijo a todos os nossos baixinhos que estão curtindo o nosso show. Nossos, sim, nossos, porque o pai, da mãe e meu. Então é nosso, né? Né, pai e mãe?
Beijinho, beijinho para Felipe, Antônio e Lidiane, que mora em Mato Grosso. Para Eferson e Stefani, São Bento, Minas Gerais. Para Suelen Martins, que mora em Campo Grande, Rio de Janeiro. Para Tatiana, que mora em Londrina, Paraná. E para Luiz Felipe Assis, que mora em Belém. Sou de Belém. Um beijo muito gostoso a todos os meus baixinhos que estão assistindo nosso show em casa, ou no hospital, ou na rua. Enfim, num lugar pegando pedacinhos do nosso show. Não deu pra ver inteiro, né? Não tem problema, não. Importante que você tá curtindo o nosso show, o seu show. Legal, legal, bom demais. Obrigada aos meus baixinhos que vieram hoje, participaram, pulando, brincando, fazendo show pra você sorrir, se divertir, levando positividade pra vocês. E pra você que tá afim demais, tem, claro que tem, vem, vem, vem que tem. Quero que você ouça com toda atenção isso. Acredite, acredite mesmo, do fundo do seu coração, em todas as maneiras que você possa. Mesmo, mesmo, mesmo. Não dê ouvidos às outras pessoas. Eu gosto muito de você, baixinho, de verdade. Eu tenho maior vontade, sinto o maior prazer em estar com você. É muito bom estar com você. É muito bom brincar com você, baixinho. Tchau, tchau, até amanhã, tchau.